Shanti. Welcome all of you. Just take a minute of silence. Invoke the Supreme Being, the presence and purpose. A minute of silence. Espero que todos estejam a ouvir bem português. Se não estiverem a ouvir, quem for de Portugal, envie uma mensagem para o Manuel ou escreve alguma coisa no chat aqui, tá bem? Vamos fazer um minuto de silêncio. Om Shanti, welcome all of you, and good mornings, good afternoons, Om good Shanti, bem-vindos todos. And we are so fortunate that for episode 12, we have with us... Cumprimentos, somos muito privilegiados de ter Sister Jayanti conosco e nos permitir ouvir suas palavras de sabedoria. Humility came to me. E as humble and as gentle as Jayanti sister is, eu gostaria de dizer que ela é uma das melhores pessoas para falar sobre esse valor da humildade. Mas eu gostaria de pedir para o irmão Eric para falar algumas palavras. Ele é o coordenador do Canadá. Então, saudações de paz para todos e saudações muito calorosas para Jayanti Didi, que tem esse papel maravilhoso de dar as boas-vindas para si aqui no Canadá. Eu me lembro de estar no Canadá dando as boas-vindas para si. E nós estávamos à espera, né? Eu estou me lembrando desse momento que tivemos. E víamos você chegar e estávamos a acenar de felicidade. Mas agora é 2021. Pandemia, Covid, então nós estamos além do tempo e do espaço e você não está somente aterrissando ao Canadá, mas você está alcançando o mundo inteiro, está além do tempo. Estamos a falar sobre o futuro e nem estamos a falar, e você está a falar em várias línguas, sem saber. Então, nós estamos a mudar a forma de nos encontrarmos, mas a forma é sempre a mesma, flores. Você não pode chegar em Canadá sem receber essas flores lindas. E nós oferecemos essas flores. Então, por favor, aceite essas flores. Maravilha. Por favor, aceite essas flores em nome de todas as almas do Canadá que estão a assistir. São rosas muito lindas. Olha, e vocês já chegaram assim, essas flores já chegaram assim. As flores. Sister Jayanti, nós estamos muito, muito felizes de criar essa experiência de ter você aqui no Canadá conosco, graças a essa tecnologia. E eu agora estava a ouvir a Sister Jayanti hoje de manhã, e você estava a pensar e a falar da situação mundial, e nós sabemos que você está conectada com o mundo inteiro. E essas séries são muito interessantes. Nós tivemos Sister Shivani,
na semana passada com o valor da gratidão em relação à situação mundial. Tanta coisa ecoa, não é? A necessidade, a questão econômica, financeira, social, etc. Então, será que nós realmente é uma manifestação externa de caos e isso faz com que nós tenhamos mais humildade? Mas nós vamos ouvir com ouvidos bem abertos, porque eu sei que você irá partilhar sobre humildade e algumas vezes será uma necessidade secundária a humildade, mas a nossa jornada espiritual é uma qualidade muito importante. Então, abrimos o coração. Estamos a dar as boas-vindas a Sister Jayanti ao Canadá. E quero que você saiba que todos amamos você muito do fundo dos nossos corações. Saudações, Om Shanti, boas-vindas. Obrigada, Eric. Foi relembrar momentos muito bonitos que eu estive com vocês aí no Canadá. Você mencionou que as pessoas às vezes não reconhecem a humildade como algo que seja necessário nas nossas vidas, mas a imagem que vem na minha vida é uma árvore. Quando você olha para uma árvore e você esquece que a árvore tem que ter raízes muito profundas. Se as raízes forem curtas, a árvore pode cair numa tempestade. E se as raízes forem bem fortes, pode vir um vento muito grande que ela não se mexe, ela continua. E outra coisa, quanto mais madura é a árvore, ela dá muitos frutos. Mas as raízes são invisíveis, a árvore é visível, as pessoas apreciam a beleza e apreciam os frutos que a árvore está dando, mas poucos pensam sobre as raízes e quão profundas têm de ser as raízes. Então, para mim, humildade é aquela qualidade que tem que ser muito, muito, muito profunda dentro do eu, para que eu seja capaz de criar um estágio de estabilidade dentro do meu próprio mundo interior. Estabilidade perante as circunstâncias externas que não me abalem. Então, esses valores que vêm das raízes e das são os frutos que emergem dessas raízes são muito maravilhosos. Então, basta uma pessoa plantar as raízes, não é? Mas o fruto é distribuído para todos, muitas pessoas apreciam os frutos. Então, o que é sobre humildade que precisamos de ter uma atenção cuidada e atenta para que haja ali a humildade consistentemente? Então, querida Sister Jayanti, antes de nós, tenho o irmão Dr. Ashok Mehta, que gostaria de felicitá-la. Então, antes de começar, tem uma outra saudação de boas-vindas do Dr. Ashok Mehta. Om Shanti Janti Ben. Então, bem-vinda à estrela brilhante de Bapdada. Eu conheço você há mais de 30 anos. E você simboliza uma irmã e Brahma Kumaris de forma clássica, com doçura, com introversão e com muita alegria no rosto. E eu sempre pensei de si, nesses anos todos, eu tenho te observado
E você sempre apareceu nos fóruns internacionais, com, seja a nível internacional ou na Índia. Algumas vezes, né, falando nos fóruns da fundação da Dedianki, Dedianki Foundation, as one of the finest speakers, the writers, e eu sinto que você é uma das palestrantes mais refinadas entre todos nós, é uma das melhores entre todos nós na Brahma Kumaris, e uma líder como a Sister Jayanti é instrumental para ser a personalidade da Brahma Kumaris por todo o mundo. E você normalmente estava a traduzir para Dadi Janki. E de lá... Você criou raízes por todo o mundo. Eu sempre pensei em si. Não só como a mão direita de Dadi. Mas você transmitia uma vibração de trustee, de zeladora, de cuidadora. E uma grande ponte Ocidente e Oriente. Você fala hindi muito bem e inglês muito bem. Você é uma alma muito... Nós somos muito afortunados por ter uma alma como você, que vai partilhar sobre humildade. Você foi muito, muito gentil e generoso. Foi uma honra conhecê-lo por todos esses anos. E a sua conexão com Dadi Gulzar está impressa nos nossos corações. Agora que Dadi ascendeu, o seu papel é ainda mais importante para ser capaz de partilhar a sua experiência de quem foi Dadi. Então, muito obrigada, doutora Ashok Mehta. Então, muito obrigada. Eu gostaria de fazer uma apresentação formal, apesar de Sister Jayanti não precisar de uma apresentação, mas eu sinto que 1969 foi o primeiro programa de treinamento de professores e Sister Jayanti esteve neste primeiro programa de treinamento de professores da Brahma Kumaris. E outra coisa é que eu entrei em contato com a Sister Jayanti em 2015, em julho. Eu me lembro que nós tínhamos que ir em algum lugar para fazer serviço. E eu estava com outras irmãs. Mas Sister Jayanti foi tão querida, ela falou para eu sentar na frente do carro. E ela demonstrou tanta humildade naquele ato. E nós, algumas pessoas não conhecem a biografia de Sister Jayanti. Ela é a coordenadora da Brahma Kumaris na Europa e no Médio Oriente. E ela tem uma especialidade única de falar a verdade espiritual com muita clareza e profundidade e maturidade. E ela é conselheira, foi no Parlamento das Religiões e também ela é membro do Centro de Interfé Internacional. E o Dr. Ashok Mehta salientou que ela trabalhou incansavelmente para promover a positividade
e a espiritualidade. E nas Nações Unidas ela foi, fez parte, né, faz parte da direção da Brahma Kumaris, como organização internacional, peraí. E ele está dizendo que ela recebeu o título de ser um anjo voador por Bhaktada. E agora ele vai dar algumas orientações para as pessoas que entraram. E ele vai partilhar ele vai dar as instruções sobre escolher a interpretação. Espero que os de português já conseguem fazer isso. Vai no globo, vai naquele globinho. Não é? Funciona. E depois você estende. Por exemplo, se vocês quiserem português, português. E depois vocês desativam o áudio original. Está dizendo, o áudio original vocês também desativam, tá bem? Senão vocês ficam ouvindo os dois. The Indian time, but by around 9 p.m. Indian time, if you can just send the questions to me, and also people who have questions in different languages. Aqueles que tiverem perguntas, vocês escrevam em português e eu não consigo traduzir as perguntas, eu não consigo. Então, vocês têm que ter alguém, se calhar o Manuel, que possa traduzir as perguntas em português, ou uma outra pessoa que possa traduzir em português e enviar, tá bem? Traduzir do português para o inglês. Eu não consigo fazer isso. Pronto, voltando aqui, ela disse que nesse assunto da humildade, a humildade é como a raiz de uma árvore profunda, mas ajuda a árvore a não quebrar, não é? Com o vento. E o fruto dessas raízes vem como um resultado da humildade, o contentamento, a alegria, quando as raízes são profundas, não é? Quando nós, olhando para o contrário da humildade, a minha experiência e meu entendimento é que, por um lado, está a humildade, por outro lado, está o ego. Quando há ego, então a árvore que vem destas raízes do ego, essa árvore não é muito forte. Ela não consegue sobreviver aos ventos que vêm a partir das vidas de todos os seres humanos. Atualmente, situações inesperadas criam muita confusão. E se as raízes do ego, se as raízes são do ego, eu irei quebrar. Eu vou me sentir muito infeliz, muito sem confiança. E isso não me permitirá servir ninguém. Uma árvore que vem do ego não oferece sombra e conforto para os outros. Humildade e a árvore é fresca, cheia de folhas e oferece serenidade, sombra, acolhimento. E os frutos e a árvore do ego não tem quaisquer frutos. Não há nada que possa oferecer aos outros. E o contraste é do dia, da noite para o dia. Então, nós muitas vezes não reconhecemos o valor da humildade, não reconhecemos o perigo, os perigos do ego. E no caminho da espiritualidade, nós começamos a compreender que a causa de toda a minha tristeza e fraquezas, de fato, vem do ego. Por exemplo, eu sei que todos nós, de uma forma ou de outra, temos essa qualidade de controlar, nós queremos que as coisas sejam como nós queremos que elas sejam. Se nós não estivermos em controle,
Então, nessa condição, nós ficamos aborrecidos, chateados. Mas humildade significa que eu não sou um controlador, mas também questões de controle, também tem aquela... Estão conectados com o ego e com a ser mandão, a mandonice, né? Ser muito mandão, bossiness, que significa eu não sou capaz de me comprometer, de ser flexível. E humildade o quê? A respeito, a o reconhecimento do valor do outro. E como resultado disso, a colaboração, a cooperação e coisas maravilhosas podem acontecer. E nos assuntos de controle, eu tenho muita dor, muito sofrimento, porque é impossível controlar. Eu nem consigo controlar a mim própria, quanto mais as outras coisas. Eu não sou capaz de controlar meus sentimentos e todas as coisas que eu gostaria de fazer na minha vida. Então, como está essa possibilidade? Quão longe está essa possibilidade de eu ser capaz de controlar os outros? Então, isso que todos têm que seguir o que eu falo. Isso não funciona. Muitas vezes, quando algo é baseado no ego, uma pessoa tem aquela atitude de ditatorial, significa que o barco vai noutra direção. E aquele destino que nós esperávamos chegar não é possível. Então, há muitos exemplos sobre o ego. O ego leva-nos para longe do nosso destino, ao invés de nos aproximar do nosso destino. E isto é um problema. E é difícil reconhecer o ego. Por quê? Porque o ego se tornou tão... É uma parte tão profunda da minha identidade. Eu não consigo me separar de mim e do meu ego. O meu ego é como se fosse a minha sombra, estivesse comigo todo o tempo, até que eu tomo conscientemente o empenho de me tornar consciente da alma. E ao invés de me identificar com a minha forma física, eu me identifico com a minha identidade espiritual, que eu reconheço como sendo a alma. A forma física, aquilo que eu posso ver, mas isso não me diz nada de quem eu realmente sou. Sabe como nós julgamos as pessoas pela cor da pele delas? Não, há pessoas com uma pele de cor escura, e outras certas imagens passam pela nossa mente, ou pessoas com uma pele de cor oriental. Então, conceitos e preconceitos vêm ao de cima na nossa mente. E os nossos julgamentos e condicionamentos são tais que eles estão baseados naquilo que é externo. E nós cometemos muitos erros em relação a isso. Porque tudo e cada ser humano é o mesmo, por um lado. E, por outro lado, todo e cada ser humano é absolutamente único. Nós somos todos iguais em termos de aparência, não é? Você, não estou a falar do meu corpo, mas diferentes tipos de rostos, de expressão, de cor de peles, etc., tudo diferente. Mas isso é só o externo. No entendimento espiritual de quem eu sou, eu tenho que ir mais profundo do que a minha pele. Eu tenho que entrar na consciência de que eu sou um ponto de luz brilhante, e você também. Todo e cada indivíduo é o mesmo em termos de aparência da alma, mas também o mesmo na forma de características. Todos partilham do mesmo amor,
paz, verdade, pureza e alegria na nossa forma eterna. E através da nossa viagem por esta vida, as coisas se tornaram diferentes, minhas experiências se tornaram diferentes, meus relacionamentos, e tudo isso moldaram a minha personalidade. E hoje, eu talvez tenha muito menos amor do que quando eu comecei a minha jornada, porque eu passei por muitas experiências onde eu fui traída, onde houve injustiça contra mim, desafios, e todas essas coisas moldaram e me formataram naquilo que eu sou hoje. Então, o nosso nível de alegria, por exemplo, é muito diferente, nosso nível de pureza é diferente, o nosso nível de entendimento da verdade é diferente. Então, cada alma é absolutamente única, e nesta consciência de ser uma alma, eu me permito entrar profundamente no meu interior e me conectar com as qualidades originais que estão dentro de mim. Vocês já tiveram 11 palestras sobre os valores e há mais à vossa espera. Então, quantos valores existem? Eu me lembro de Vardari Junk me dizer num ponto, na década de 50, quando ela estava refletindo o assunto dos valores, ela disse que eu acrescentei a lista dos valores. E nós chegamos a uma lista de 300 valores e virtudes. Então, nós decidimos que era muito longa. Quem iria se lembrar de quantas virtudes e valores, né, de 300? Então, vamos ver se nós conseguimos condensar, comprimir. Então, chegamos a uma lista de uma dúzia de valores diferentes. E ela disse que não é uma dúzia. Vocês podem condensar ainda mais e chegar a 5 valores originais do ser interno. E cada uma das qualidades desses 5 valores, por exemplo, se você... Quais são as 5 cores primárias? É como um paralelo, né? Das 5 cores primárias. Então, 5 qualidades originais do eu. E multiplica por todas as outras... E você pode ter uma lista de 12 ou uma lista de 100 ou de 300. Quanto mais detalhado, mais é disponível. Mas olhe para a essência. O contraste entre humildade e ego. É um contraste entre a consciência de eu, consciência de alma e a consciência de corpo. Consciência de corpo. A minha vida inteira, toda a minha existência foi conectada com o corpo, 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 tudo tem a ver com o corpo, o meu ganho, com o meu trabalho, o meu rendimento, a minha conexão com as pessoas, acumulação de propriedade, etc. Tudo isso eu identifico quando eu estou numa consciência limitada do físico. Mas quando eu tenho uma boa fortuna ou um empenho através dos anos, a procura da verdade me trouxe num ponto onde agora eu posso dizer que eu entendo que eu tenho que entrar numa jornada interior e a minha boa fortuna e meu empenho do passado me permite entrar cada vez mais fundo dentro de mim mesma. E eu posso entrar nesta consciência deste meu ser interior de luz que eu sou. Esse ponto infinitamente pequenino de luz brilhante que eu sou. E quando eu mantenho esta consciência de ser uma alma, o mestre, o soberano desses sentidos físicos, quanto mais eu sou capaz de entrar profundamente e manter essa consciência enquanto eu falo,
enquanto eu faço as coisas que eu tenho de fazer, que são parte da vida, mas pelo tempo que eu mantenho essa consciência de que não é esse corpo que está a falar, é a alma que está a falar, não é estes olhos que estão a ver. Quem está a ver é a alma. Quem é que interpreta esta imagem? É a alma que está aqui dentro. Então, ao manter esta consciência da alma, parece muito fácil, e é de fato muito fácil, não é difícil, mas, infelizmente, um hábito que nós adquirimos por um longo período de tempo de conscientemente conectar com o físico, nós esquecemos de criar aquela consciência do ser interior que eu sou e entrar nesta consciência da alma que eu sou. E uma coisa maravilhosa acontece quando eu me conecto com a alma e eu reconheço minhas qualidades originais e valores. E isto me dá uma fundação muito forte de autoestima, valorizando a mim própria, sendo capaz de me respeitar e ainda mais além, sendo capaz de amar a mim própria. Isso é importante? Absolutamente importante. Porque qualquer que seja o meu relacionamento comigo própria, internamente, será a forma como eu irei tratar as pessoas lá fora também. E sem esta prática de entrar profundamente no meu interior e conectar com as minhas qualidades únicas, eu não serei capaz de desenvolver uma consciência estável e a minha própria dignidade de autorrespeito. E quando há uma falta de autorrespeito, sabem o que acontece? Vocês vão ver que eu não serei capaz de dar respeito para os outros à minha volta. Externamente, eles vão dizer que é ego que está a causar a falta de autorrespeito. É o ego que está a faltar a falta de respeito nos relacionamentos com os outros. Mas, no nível espiritual, nós diríamos que okay, o ego está lá, porque há uma consciência de corpo. Carregue no botão da alma aqui, no centro da testa, e entre no estado de consciência de alma, de atenção, de estar atento à alma. E nesse estado, que nós chamamos de consciência de alma, então, sim, a minha autoestima se envolve. E nessa consciência profunda de quem eu sou, e nesse estado interno de autoestima, isso remove qualquer estado de inferioridade ou superioridade que eu possa ter. Então, se a pessoa estar a comportar-se de uma forma muito mandona, você diria, qual é a causa para isso? De fato, é insegurança. Eles têm medo que os outros possam tentar diminuí-los e eles não querem dar esta oportunidade aos outros e eles têm medo. Então, são muito inseguros. Então, externamente, podem até parecer agressivos e mostrarem controle e mandonice, mas internamente há muito medo e insegurança. E é isso que os faz se comportar daquela forma. E ainda assim, na consciência de alma e no autorrespeito, isso significa que há uma dignidade interna na qual não há nenhum problema em expressar respeito e dar dignidade aos outros. Uma pessoa que tem humildade não precisa de respeito. E do outro lado, quando há ego, eu exijo respeito dos outros e se eu não recebo, eu fico muito chateada, muito aborrecida, muito ferida e cheia de sofrimento. Então, por um lado, há esse grande quadro, né, de uma imagem do chefe
mas há muita insegurança, e são pessoas que são muito sedentas por coisas, eles precisam, querem, precisam. E a lei da natureza é: se eu peço por respeito, se eu exijo respeito, será que ele vai chegar para mim? Muito pouco provável, ele vai fugir de mim. Porque o respeito somente pode ser dado quando ele está a ser recebido. Se eu sou capaz de dar respeito, então eu sou capaz de receber também. Então, se eu tomar este primeiro passo de dar respeito aos outros, e é de forma natural, fácil, não há nenhum sentimento de diminuir a minha autoestima, mas é uma expressão da minha autoestima, e eu sou capaz de eu fazer isto. Então, o paradoxo é que quanto mais grandiosa é, grandioso é a grandeza do indivíduo, não é visto como aquele que é o grande chefe, mas a humildade que aquele indivíduo tem. Muitos daqueles podem se lembrar das nossas dades sêniores, que eu vou mencionar agora, porque eu sei que a maioria conhecerá, lembrará delas. Outros que não se lembrem, há muito material disponível no YouTube e nos diferentes canais da Brahma Kumaris, mas foi diferente de vê-las ao vivo, né, na vida real, mas de acordo com o destino, elas transitaram e ascenderam a um plano mais elevado e mudaram sua forma, né? Então, estou a pensar agora na Dadi Prakashmani. Quando ela entrava numa sala, ela comandava instantaneamente, sem dizer uma palavra, o respeito de todos naquela sala. Todos queriam ficar de pé e saudá-la. E ela entrava com um sorriso muito suave. E ela pedia para todos se sentarem. E ela se dirigia a eles como meus irmãos e irmãs. E ela foi a diretora-geral da Brahma Kumaris desde 1969. E ela tem uma história de vida maravilhosa, mas a humildade dela era incrível, porque ela tratava todos de forma igual. Ela nunca se considerava mais sênior ou mais elevada do que as pessoas. Ela sorria e alcançava todos os indivíduos, dizendo: você é meu irmão e minha irmã. Então, por um lado, a autoridade espiritual de uma imperatriz, um repórter de Londres, do Guardian, isso deve ter sido em 1974, 75. Ele, na altura, estava a trabalhar em Delhi e ele foi parar em Monte Abu como turista, não é? E ele tropeçou, digamos assim, na Brahma Kumaris e ele ficou alguns dias conosco e encontrou com Dadi Prakashmani. E ele escreveu sobre ela num artigo que foi impresso no Guardian daquela altura e ele disse nesse artigo: quando vocês veem Dadi Prakashmani, vocês sentem que estão na presença de uma imperatriz, e ainda assim ela é muito simples, usando roupas brancas, não tem nenhuma posse em seu nome, mas ainda assim a autoridade espiritual que ela irradia é imensa. Então, um jornalista ocidental que não sabia nada sobre espiritualidade, mas essa foi a impressão que ele teve de Dadi Ji. Total simplicidade, total humildade. A humildade de Dadi era demonstrada de muitas formas diferentes, mas de uma forma particular que eu descreveria depois da aula matinal, que ela conduzia com carisma, com alegria, e nos levava para aquele sentimento de estar na presença do divino. E depois da aula, que terminava, ela descia as escadas do auditório, Om Shanti Bhavan, e ela sentava no jardim, no sol.
E o sol é muito refrescante, né, no inverno. E ela sentava ali e estava disponível para quem quer que passasse por ali. Quem quer que quisesse encontrar com ela só para dizer olá, Dade, bom dia, Dade, ou alguma questão de negócios. Se fosse de negócios, ela falava, senta aí, espera um pouquinho que nós já vamos conversar. E ela não falava muito inglês, mas ela sabia comunicar muito bem com seus olhos e suas vibrações, e era isso que ela fazia. Ela se fazia disponível para as pessoas que estavam praticando meditação, mesmo com poucos meses. Então, aquela humildade, aquela suavidade, gentileza, e com aquela autoridade espiritual. E de onde veio essa autoridade? De sua autoestima e dignidade interior. Isso nunca a abandonava. Eu não consigo me lembrar de nenhuma situação, não é? Em Maduban, em Monte Abu, mas eu tive muita fortuna de viajar com ela por muitos países, incluindo o Canadá, mas pelo mundo inteiro, por onde ela esteve. Ela estaria a se encontrar com pessoas muito importantes ou pessoas comuns, mas a sua dignidade interior e o respeito com que ela cumprimentava mesmo as crianças era muito, muito, muito incrível. Então, eu vou dar um detalhe de uma história. Mesmo, por exemplo, Dade Guzar, Dade Junkie, a mesma consciência, a conexão com o eu. Nós tentamos conectar com todos lá fora, isso é muito importante, mas a menos que eu consiga me conectar comigo mesmo, não há muito valor em tentar conectar com os outros. Pelo contrário, haverá todos os tipos de mal-entendidos. Quantas vezes nós temos experiências que tentamos conectar e as coisas não acontecem como nós gostaríamos? E então uma pessoa faz um comentário e há o quê? Um mal-entendido. Se no meu ponto de partida eu entendo o meu próprio eu sei o que está a acontecer dentro de mim, então minha mente está mais estável, fica mais estável, clara e mais capaz de comunicar, de aceitar e compreender o que os outros comunicam comigo. Quantas vezes as pessoas falam, você não foi capaz de entender o que eu disse. Eu estou a tentar explicar para você e você não é capaz de compreender, mas eu sinto que a fundação da comunicação é conhecer o meu próprio eu e ter essa clareza e compreensão, entendimento de quem eu sou. Então, por um lado, eu estou a conectar com as minhas virtudes originais, mas, por outro lado, eu estou também a ver as mesmas qualidades dadas pelo Criador em cada um de vocês. De onde vieram essas qualidades? Do divino, do supremo, do qualquer termo que vocês queiram utilizar, mas é a fonte de todos os atributos positivos. Então, na minha mente, eu deixo de lado a consciência de outras coisas e eu entro na minha identidade espiritual e eu conecto com o divino. E então eu sou capaz de puxar estas qualidades do divino para o meu próprio ser. Não há nenhuma redução nas qualidades que ele tem. 100 mil pessoas podem conectar e retirar desta fonte única. Mas a fonte nunca fica diminuída, porque a fonte é como um oceano infinito. Deus tem sido lembrado como um oceano infinito em seus atributos. E então, na consciência de alma, eu estou conectada com a minha identidade original e sou estável nessa consciência e eu vejo você nessa consciência. E eu vejo você
sentia estável na sua própria dignidade e eu sou capaz de sentir respeito. E mesmo se o outro indivíduo não tem reconhecimento de si próprio, não tem aquela conexão com suas próprias qualidades originais, isso é ok. Porque o facto de que eu estou a ver o outro, estou a olhar para o outro com essa visão de respeito e a ciente das qualidades originais deles, alguma coisa começa a misturar no outro indivíduo, a mexer, não é, no outro indivíduo. Ele começa a sentir não só um sentido de paz, mas eles se tornam conscientes de algo mais superior que emerge na própria consciência deles. E eles procuram ir mais além para encontrar isso, para descobrir o que é isso. Então, esse despertar pode acontecer no outro. E isso somente pode acontecer quando eu estou no meu estado interior de consciência de alma, de autorrespeito e de dignidade. Nós usamos a expressão de dentro para fora. Ou significa, quando eu estou dentro, estou confortável comigo mesmo, estou contente comigo mesmo. Então, quando eu olho para fora, para o mundo, e desenvolvo relacionamento com as pessoas à minha volta, eu irei partilhar este comportamento, esse contentamento, essa satisfação com os outros. Mas se eu não fiz esse trabalho interior de entrar profundamente dentro de mim e criar esta plenitude, esse preenchimento onde eu tenho todos os atributos que Deus tem, e eu ser capaz de experimentar cada um desses atributos no meu interior e no meu comportamento, os outros irão receber o fruto do trabalho que eu fiz no meu próprio estado de humildade. Então, a humildade é absolutamente a fundação de uma vida espiritual, de uma vida yogi. Então, que eu consiga ir cada vez mais profundo e criar esse estado interior de estabilidade, onde a minha humildade não fique impactada nem pelo louvor, nem pela difamação, porque ambos podem vir juntos. Quando há louvor, se eu aceito, mesmo a nível sutil, ah, sim, mas eu sou isso. Eles dizem isso, não tem problema. Eu estou aceitando aquele louvor. O problema disso, de aceitar esse louvor, esse elogio, significa que hoje há elogio, mas amanhã provavelmente não haverá louvor, haverá difamação. Uma coisa ou outra acontecerá e então aquilo é que fica sobressaído. Então, e é assim que eu vou ser confrontada. Então, e aí vai haver difamação. Se eu aceitar o louvor, de certeza eu terei de aceitar difamação também. Mas, pelo contrário, quando há louvor, desde que eu esteja muito consciente que sem o meu desenvolvimento espiritual, não haveria nada para me louvar, para me elogiar. Então, a minha gratidão vai para Deus, porque Deus é quem me deu essa capacidade e essa força para vir tão longe. Então, é Deus cujo nome deve ser louvado, não o meu nome. E quando há difamação, naquele momento, aquele estado interior de desapego, de consciência de alma, onde eu não estou emocionalmente envolvido, ou seja, meus sentimentos não ficam machucados, nesse estado, ao escutar a difamação, eu faço a mim própria uma pergunta. O que mais eu tenho que dar atenção, prestar atenção, para que essa má representação não aconteça outra vez? Mas também, uma verificação interna. Eles estão a dizer que isso está errado? Mas deve haver algum fogo de onde veio essa fumaça. Essa fumaça veio a partir de algum fogo. Então, que eu tome isso como um estímulo para explorar ainda mais profundamente
e remover quaisquer fatores que possam ter justificado aquele comportamento. Então, humildade é ser capaz de manter um estado de equanimidade entre o louvor, a difamação, apreciação ou desrespeito. Ok. Eu tenho a capacidade para lidar com isso e absorver tudo isso e continuar em frente. Então, nesse estado, num estado de consciência de alma, de consciência de corpo, de ego, qualquer coisinha que vem na minha direção, muito questionamento acontece internamente. Isso não deveria ter sido assim, não deveria ter sido assado. E eu tenho que fazer, não, espere. Eles disseram isso, mas por que que eu tenho que levar tudo para dentro de mim? Mahatma Buda, Buda disse que quando alguém vem e estava difamando ele, né? Ele manteve-se muito calmo e depois a pessoa foi embora. Aí os seguidores dele falaram: Mestre, por que que você não respondeu às coisas que eles estavam acusando? E o mestre respondeu: Se alguém tenta te dar uma coisa estragada e você não aceita, com quem é que fica aquela coisa? Então, é assim que tem que ficar. Eles fazem o que eles quiserem fazer, o que eles... E eu não. Será que eu aceito? Ou eu apenas tomo como um ponto de verificação? Isso não sou eu. Isso é alguma outra coisa que está impactando eles, não eu. Então, o meu estado interno de estabilidade não se abala. Então, humildade significa ser capaz de manter aquela postura, ou seja, o meu yoga com Deus permanece forte. E quando eu vou pela montanha russa dos sentimentos, eu fico muito abalada por qualquer coisa. Que o meu yoga, aquele ser mais elevado de todos, não fica estável, porque o meu estado interno foi impactado na montanha russa dos sentimentos. E aí eu não me torno mestre da minha mente, porque a minha mente ficou impactada por aquilo que eu ouvi, ficou impressionada. E assim minha mente não fica estável, não faz a conexão correta, não é capaz de puxar o poder que eu necessito para avançar mais. E então a causa do problema veio porque eu não estava na consciência de alma. A solução do problema vem quando eu pratico a consciência de alma e conecto com o divino e puxo aquele poder e força do divino. Então, eu digo humildade como sendo fé no eu, muito importante, mas também fé em Deus. Na humildade, há uma consciência muito profunda da presença de Deus. No ego, há apenas a consciência de eu, de ninguém mais. É só eu, meu e eu, e mais ninguém. E na humildade, há a presença de Deus sendo experimentada. Então, nesta consciência desse poder secreto, sagrado, que está disponível para mim, com o conhecimento de que Deus é a autoridade todo-poderosa. O que quer que necessite acontecer, eu apenas tenho que estar no lugar certo, na hora certa. Então, de uma forma natural e fácil, as coisas irão mudar e irão acontecer da forma como Deus gostaria que elas acontecessem. Então, humildade é ter essa fé que Deus está no comando e também reconhecer que se há uma situação, será que eu posso dizer que isso sou eu? Eu posso dizer isso? Ou eu posso dizer sem Deus não aconteceria? Eu sozinha não conseguiria ter feito isso acontecer. Então, toda a história da Brahma Kumaris é incrível. Em cada país, não é só na Índia, em Bharat,
mas cada país fora da Índia, como os centros começaram, como os centros continuaram, em termos das facilidades para o Raja Yoga, é um caleidoscópio de histórias que precisávamos de muitas, muitas horas para relatar. Quando quer que há um grupo, né, uma congregação, né, de várias raças e religiões, então, como é que isso tudo aconteceu? Em 40 anos, Dadi Junk, quando veio para Londres em 1974, ela chegou com uma cesta de mangas. Ela tinha poucos saris e poucas roupas, e toda a bagagem dela era manga. Então, porque ela veio no mês de abril, e era a estação da manga na Índia, e a instrução que foi dada é leve mangas para a família lá. Então, ela fez isso. E sem qualquer outro recurso, ela foi capaz de ser um instrumento para criar centros em 140 países em 40 anos. E muitas outras, ela só tinha um recurso, o Todo-Poderoso, e mais nenhum. E foi com essa fé que ela fez tudo, mas com total humildade. Em nenhum momento ela teve o pensamento que ela fez isso. Ela sempre usava a palavra Baba, pai. Baba fez isso acontecer. Baba tocou aquele intelecto. E na mente dela, e na linguagem dela, ela sempre utilizava, ela falava, é o único que está lá em cima, é que está a fazer tudo. E se o meu ego entra no meio, eu digo, ah, eu é que fiz tudo isso, então tem que haver esse reconhecimento. Isso é, por que que eles não me reconhecem? E esse ego me impede de ser um instrumento mais profundo para Deus, porque Deus é aquele que tem humildade total, é completamente sem ego. E eu, como filho dele, eu tenho que lutar para ser igual a ele. Eu tenho que me empenhar para ser igual a ele, porque senão eu não serei capaz. Então, humildade significa que eu posso ser um instrumento para Deus, e humildade significa que Deus me dará oportunidades de novo para ser o seu instrumento. Então, eu tenho que trabalhar em sincronicidade com Deus. E essa é a beleza da humildade. E eu tenho visto resultados maravilhosos da humildade dessa forma. Então, agora eu vou parar e ver como vocês querem continuar. Muito obrigada, Sista Jayanti. Muitíssimo obrigada. Muitas perguntas já chegaram até mim. E humildade me torna um instrumento fácil para Deus. Se eu tiver muito ego, isso me impede de ser um instrumento. E você mencionou que humildade é a fundação para uma vida yoga, uma vida espiritual. E algumas perguntas. A primeira pergunta, que há uma linha muito fina entre autoestima e ego. Qual é essa linha muito fina entre autoestima e ego? Por favor, clarifique. É uma linha muito fina, sim, mas a forma de discernir para o eu é fazer a pergunta, eu estou consciente da alma? Eu estou num estado de consciência do meu ser interior, e esse é um estado onde ninguém pode me apertar, me espremer ou me colocar para baixo. Mesmo se eles tentarem, eu sou capaz de continuar a sorrir. E o ego é a consciência do corpo. E nesse estado de estar na consciência de corpo,
Você fica ultra sensível. E se uma pessoa diz uma coisa um pouquinho fora do lugar, você já fica muito humilde, muito magoado. Mas o meu próprio ego fica muito machucado. Então, é uma linha muito fina. Mas, por um lado, está a alma. E, por outro lado, está a consciência do corpo. Lindo! Você disse ultrassensível. E eles estão dizendo que quando as pessoas erram e eu fico aborrecido porque elas erram, será que eu estou na consciência de corpo? Sim, absolutamente você está na consciência de corpo, porque eu tenho que ter um coração muito grande, aberto, porque erros irão acontecer por qualquer um, e por mim incluído. E se essa pessoa fez um erro, eles já estão nervosos e tristes, e a minha raiva ou a minha reação a esse erro vai torná-los cada vez muito mais tristes. Se eles fizeram um erro, eu fico calmo, estável, e nesse estado de introversão, de consciência de alma. Então, eu digo para eles, ok, isso acontece com todos nós, vamos ver o que correu mal. Talvez juntos nós consigamos encontrar uma solução e corrigir este erro de forma muito rápida. Caso contrário, a reação que eu tenho, por que você fez isso? É sempre sua culpa. Claro. Então, eu fico cego pelo meu ego e a outra pessoa está cega pela confusão que foi gerada por causa do erro. Então, esse espírito de humildade interna eu me assegurar que eu não fico aborrecida e juntos procurar uma solução. Procurar chegar a uma solução. Forma muito linda de explicar, Sister Jayanti. Outros estão a dizer que quando eles são muito humildes, as pessoas nos tratam como um tapete. Eles abusam de nós. Eu tenho de estar estável na minha autoestima. Ninguém pode me tirar isso de mim. Há uma linda canção, que eu não me lembro a lírica, mas uma das frases era: ninguém pode levar a minha dignidade. Eles podem tentar, mas se eu me deixar ser tratada como um tapete, sendo excessivamente subserviente, eu me deixei ser subserviente e dependente deles, porque eu quero alguma coisa deles, e isso é que me faz com que eu seja subserviente, mas no estado de autorrespeito, eu não quero nada de ninguém, nada, absolutamente. Eu estou feliz de interagir com aqueles que são iguais, partilhar alguma coisa com eles, mas não há nada que eu necessite ou queira deles. E a minha dignidade dirá: basta. Se isso irá continuar, eu não quero fazer parte disso. Então, autoestima dirá: basta, ponto final. E o tapete significa o que eu posso fazer. Eles são o chefe, eu tenho que ouvi-los, é o meu chefe. E eu esqueço a minha própria autoridade interior. Autoridade e poder interior. E a realidade é, se eu posso experimentar este poder interior e também o poder que vem de cima de Deus, então, eu seguro no meu espaço com dignidade e digo para eles: nós devemos falar sobre isso para que as coisas possam melhorar para o futuro. E se eles se recusam a falar sobre isso, será que eu tenho coragem e integridade para dizer: ok, eu não quero nada mais a ver com você? Não é fácil. Mas se eu quero alcançar esse destino mais elevado do meu estado perfeito, que é a meta do Raja Yoga, então, empenho é necessário. E esse é um dos esforços do empenho. Certo? Como chefe de uma
organização. Eu tenho que exigir o respeito ou comandar o respeito? Qualquer demanda irá pegar fogo e mudar de direção. Uma história de vida real. Uma pessoa que é chefe de 52 companhias e as pessoas tinham medo, né? O que, que ele ia dizer para nós hoje? E quando ele viajava, todos ficavam felizes quando ele não estava lá. Então, ele veio para o Raja Yoga e passou por uma transformação muito profunda. E depois disso, ele entrou no escritório sorrindo e ele cumprimentou todas as pessoas que se cruzaram com ele. E agora, ele criou uma atmosfera de conforto, de bem-estar, segurança, que as pessoas vão até ele para buscar conselho. E anteriormente, eles falavam, ai meu Deus, será que eu tenho que ir para o chefe? Você não pode ir? Eu não quero ir para chegar perto do... Eles evitavam ele. Não queriam vê-lo frente a frente agora. Quando ele volta das viagens, as pessoas dão boas-vindas a ele. E ficam tristes até quando ele viaja. Então, aqui uma questão para o chefe. As pessoas estão felizes quando você chega ou elas estão felizes quando você parte? As pessoas ficam felizes quando você chega ou ficam felizes quando você vai embora? Pessoas estavam ouvindo, né, de forma muito atenta. Então, eles queriam que você, por favor, partilhasse os 5 valores primários, né? Primeiro é paz, amor, depois é verdade, depois é pureza, depois é felicidade. Esses são os 5 valores intrínsecos da alma que toda e cada alma tem. Então, se eu me conecto com esses valores e vejo o próximo com a mesma consciência, como uma alma eterna, isso irá ajudar o próximo a conectar-se com seus valores intrínsecos também. Obrigada. Pessoas me criticam. Será que eu posso ser crítico deles? Se eles estão te elogiando, não é um teste, mas o pior é quando eles te criticam. Que você tem que ouvir de forma atenta e então dizer obrigada. Eu vou explorar isso mais tarde e me perguntar de onde é que isso veio. Se a fumaça, deve ter havido um fogo em algum lugar. O que é isso? Onde está alguma coisa dentro de mim que fez com que isso acontecesse dessa forma? Que eles não foram capazes de me aceitar e foram críticos em relação a mim. O que, que eu tenho de fazer para mudar a mim próprio? Então, a crítica vem como um sinal e bate na sua porta para dizer para você despertar e se verificar. Um irmão perguntou que você mencionou sobre 3 dades, né? Dade Jank, Dade Prakashmani e Dade Gulzar. E ele também mencionou Brahma Baba, que mantinha, né, todos os filhos à frente. O irmão está perguntando que ele, Brahma Baba, era muito humilde. E mesmo os reis do Nepal se curvavam para ele. Será que você poderia partilhar alguma experiência que você teve com Brahma Baba? Eu fui uma criança muito pequena quando encontrei Brahma Baba. Então, era apenas uma experiência de um pai que era carismático e amoroso. E eu depois encontrei com ele com 16 anos depois. E era uma pessoa linda. E era capaz de olhar nos meus olhos e me dizer o que seria o meu futuro. Eu não sabia que eu queria estudar Raja Yoga. Eu tinha ido de férias com a minha mãe. E ainda assim, Baba me deu-nos tanto amor e atenção que a minha atenção foi puxada para Deus. E naquele ano, Baba
dedicava muito tempo conosco, jogava badminton, almoçava conosco e jogava conosco. Éramos apenas oito pessoas que estávamos lá. Eu fui para lá com Daddy Junkie e eu encontrei ele como uma pessoa muito amorosa, sempre pronta e disponível para dar tempo para uma jovem de 16 anos que não tinha nenhuma ideia sobre o que era Raja Yoga. E o meu irmão, que tinha 12 anos, que pouco falava Hindi, e Baba dava-nos o tempo dele. E aquilo foi incrível. Ele já tinha estabelecido quase 500 centros e tinha um exército de professores. Por que ele dava tanta atenção para nós, jovens? E ele fez isso, e ele estava disponível. E então, mais tarde, quando eu tinha 17 anos, e eu voltei para Monte Abu, e isso foi em 1967, e depois eu fui em 68, e foi nessa altura, em 68, que eu percebi Baba como um instrumento que partilhava os ensinamentos de Deus. E a humildade de Baba naquela altura, dando-nos tanto tempo e querendo saber quais eram as minhas intenções, o porquê que eu queria me render. Baba ele estava sempre disponível, ele indagava, ele deu tempo infinito e amor infinito. E eu então regressei. Eu encontrei Baba em junho de 68, depois eu fui em Pune para acertar algumas coisas, depois em outubro em 68, depois eu fui para Agra com Didi Manmohini, e depois quando eu voltei como uma professora, e Baba ficou tão feliz, que eu já estava estável e que meu tempo foi usado de uma forma valiosa. Então, Baba era aquele que via tudo, por um lado, mas, por outro lado, ele prestava atenção, mesmo a uma pessoa jovem que tinha 19 anos. Então, o que Baba estava vendo? Por que Baba estava tanto amor e atenção para mim? A humildade de Baba e o amor de Baba eram visíveis, eram qualidades muito, muito visíveis. O tempo está a terminar, mas tem mais uma pergunta. Eles dizem que no mundo corpóreo nós somos ensinados a dizer não. Será que quando eu digo não estou sendo humilde? Eu tenho que aferir a minha própria capacidade. Se eu vou dizer sim por causa da minha própria sanidade, eu tenho que ser capaz de dizer não. E eu digo porque o mundo corporativo é muito competitivo hoje em dia. E a exigência é enorme. Então, há muitas ameaças emocionais. Às vezes eu posso perder o meu trabalho se eu disser não, ou não vou ter um bônus, etc. Tantas coisas passam pela minha coisa. Deixe-me ver, será que eu consigo me gerir bem se eu disser sim para essa tarefa? E se eu puder gerir e dizer sim, mas se eu sei que não serei capaz de gerir muito bem, então é melhor ser aberto, honesto e dizer, eu penso que não será muito útil para o meu progresso ou para o empenho que eu estou a fazer nessa companhia. Eu sinto, mas eu vou ter que dizer não. Eu penso que o problema é estar com a reatividade. Então, muitas vezes eu reajo sem pensar. Eu não vou fazer. Não, espere, pense. Mas se me pedem para fazer uma coisa e eu penso e reflito sobre isso e depois explico o que eu tiver de explicar, no porquê que eu estou a dizer sim ou não. Então, que eu tenha esta clareza, refletindo e tendo isso muito claro para mim própria,
e que eu seja capaz de explicar de forma respeituosa, flexível e madura, e a outra pessoa será capaz de aceitar. Então, tem um irmão que diz que consegue ficar estável no louvor e na difamação, mas quando é crítica, ele consegue ficar estável, mas inicialmente há um pouco de... Ele não consegue lidar bem com a crítica. Como é que eu desenvolvo essa equanimidade e equilíbrio no meu trabalho? Eu tenho de reconhecer que eu não sou perfeito e que existem defeitos e fraquezas. E se alguém for muito crítico, será que eu consigo encarar isso como um teste, um exame para mim próprio? Por exemplo, eles estão a dizer que eles pensam que eu não tenho controle, mas eu posso pensar que eu sou muito controlador, então que eu tire tempo para refletir sobre isso e ver as situações onde outras situações onde o meu comportamento gerou esse tipo de ideias, que eu não sou flexível, etc, etc. Então, se eu puder identificar, muito bom que eu consiga aferir isso. Agora, outras vezes, eu escuto uma crítica que eu não consigo aferir. Então, eu tenho que falar com um amigo espiritual que eu confie. Porque eles dizem que é um ataque em relação a mim. Talvez eu conheça aquele indivíduo, eu conheço o passado daquele indivíduo, outras vezes não. E às vezes o meu amigo espiritual pode me dizer com franqueza que ok, você algumas vezes é mandão. Então, mas que seja um amigo de confiança. Muito obrigada, Didi, por responder todas essas perguntas. Muitíssimo obrigada. Agora, eu gostaria de convidar a Sister Cláudia. Over to you, Sister Cláudia. Sister Cláudia. Om Shanti, Sister Janti. É um prazer estar aqui consigo e ver que você está falando para o mundo inteiro. Eu nunca me esqueço do meu curso de Raja Yoga, quando eu fiz com você, até hoje, depois de 27 anos, ouvindo a você, eu sinto que você é tal alma maravilhosa, e toda vez que eu precisei de sua ajuda, nós nunca tivemos uma parede. Sempre tive um sentimento de amizade. Então, muito obrigada, Sister Jayanti, por estar conosco hoje. Meu prazer. E agora, nos próximos 10 minutos, vamos fazer... Vamos terminar com a meditação. Ele vai fazer uns anúncios agora. Então, o próximo valor será com o irmão Yogesh, que estará conosco no próximo sábado, dia 8 de maio. Advantage of his workshop and his sharings. So it's from 9 to 11 India time, Saturday, 8th May, and the Friday prior evening is Canadian West Coast time. We'll be sending you the emails. Então, and nós enviaremos os e-mails para vocês. Será no dia 8 de maio. Depois, o outro será no dia 16 de maio, e o valor é felicidade. E nós teremos Mira Didi, da Malásia, dia 16 de maio.
E ela irá se juntar a nós com Malásia, através da Malásia, e será 7, será no outro horário. Depois temos de ver. Para mais informação, para vejam o nosso website, que está mostrando aqui, e o Vancouver, né? Brahma Kumaris Vancouver, Canadá. Então, agora eu paro de partilhar. E vamos, então, fazer a meditação com Sister Jayanti. Eu falarei os meus pensamentos e haverá alguns períodos de silêncio e depois nós encerraremos. Entrando internamente, eu visualizo uma pequenina semente infinitamente pequenina. E nesta consciência de alma, eu conecto-me com minhas qualidades originais. De paz, the love, amor, the truth, verdade, the purity, pureza, and the joy, e alegria. In my perfect state, e no meu estado perfeito, todas essas qualidades estão totalmente em equilíbrio uma com a outra. Connecting these qualities within myself. E ao tornar essas qualidades, ao apreciar essas qualidades dentro de mim, I realize that eu compreendo I am eu sou an instrument, um instrumento, a child of God, um filho de Deus e um instrumento para partilhar todos estes ensinamentos para o mundo inteiro. As I connect with the divine, e quanto mais eu conecto-me com o divino, eu experimento o oceano ilimitado de seus atributos. I feel these qualities reach out into the world. Eu deixo que essas qualidades se espalhem por todo o mundo, alcancem o mundo inteiro. Staying in this awareness, e ao permanecer nesta consciência da minha forma eterna, experiencing in a variety of costumes, eu observo que todos têm uma variedade de vestimentas, de personalidades,
These qualities shared by God freely. Mas essas qualidades que vêm de Deus são partilhadas livremente para qualquer alma que eu me depare. Qualquer pessoa que eu me depare. God's light. A luz de Deus, o amor de Deus, alcançam o coração das almas em todos os lugares. God's qualities touch. As qualidades de Deus. God's qualities also touch. Também tocam as pessoas humanas, mas também os seus intelectos. Purifier. Deus, o purificador, o transformador, desperta a alma para me relembrar que Ele está à distância de apenas um pensamento. God. With this love, uplifts Deus, com o seu amor, eleva todos and transforms. E transforma-os. E transforma cada um. God's qualities. As qualidades de Deus transformam o mundo. Minha própria transformação acontece e a transformação do mundo também acontece, lado a lado, juntas. Om Shanti. Om Shanti. Thank you so much, Didi, for the beautiful experience. Muito obrigada, Didi, por esta linda experiência. Muito obrigada. Om Shanti. Ela respondeu.